Fala galera, tudo bem? Eu sou a Juliana e a gente está aqui na ESAO cobrindo a prova da SpaceX. A gente chegou agora há pouco, já choveu, já parou. A gente vai aqui atrás de alguns alunos para poder trocar uma ideia, saber como é que está o sentimento deles em relação à prova. E agora eu jogo para minha amiga Karen, que está lá no Colégio Militar. Diz aí, Karen! Estamos aqui no Colégio Militar para a prova da SpaceX e a gente está com o Davi da Unidade de Caxias. Davi, como foi sua preparação para essa prova? Como você está se sentindo? Pô, tô confiante, que estudei bastante esse ano. A escola atrapalha um pouco, que eu estudo de manhã, mas eu ficava no curso até as 6h40. E quando chegava em casa, estudava mais 2 horinhas de cada matéria que teve do dia. Para não ficar estudando só no curso, ter que estudar em casa também, para ter um bom preparo. Então você está confiante, a vaga é sua? Tô confiante, a vaga é minha. Isso aí, partiu SpaceX? Partiu. Isso aí. Oi pessoal, a gente está aqui na ESAO e eu encontrei o Isaac, ele é nosso aluno da Unidade Caxias. E eu vou perguntar para ele qual é a expectativa para o concurso, como é que tá a sua cabeça, tá confiante, conta pra gente. Chegamos até aqui, hoje é o dia, hoje é o grande dia. Acho que a ficha ainda não caiu, que a prova é hoje, que eu vou fazer a prova que realmente vai mudar minha vida, vai mudar minha história daqui pra frente. Minha vida vai ser outra totalmente diferente. E eu, às vezes eu lembro da época que eu comecei, que eu não tinha noção nenhuma de estudos, que eu não sabia sobre nada, e agora eu tô aqui, prestes pra fazer uma prova que eu sempre almejei, que eu sempre quis, que é a prova... Um sonho meu passar nessa prova e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Já deu tudo certo. Boa prova, a gente está torcendo por você. E daqui a 2 anos eu vou te entrevistar dentro da escola. Valeu? Valeu. Acho que é o momento mais difícil, é esse agora, a concentração antes da prova. Porque a gente fica mais frágil, seguro e acha que tudo vai dar errado. Mas quando a gente tem alguém acontecendo, faz bem, é sempre bom até o momento. Legal. Você quer falar alguma coisa? Só pra dar um retificado. E mais uma vez, o tamanho da minha felicidade. Por sorte, a prova hoje é na minha casa, sou militar, graças a Deus. Trouxe meu filho aí para acompanhar aí a nossa, minha carreira, graças a Deus. Está sendo hoje no clube, na escola de oficiais, na minha casa, na Vila Militar. Ou seja, está me visitando, meu trabalho, na Vila Militar e o concurso aqui. Então ele está completamente em casa, se Deus quiser vai dar tudo certo. Que resposta, hein, Danilo? Então tá. Boa prova, parabéns aí pelo filhão, a gente espera a aprovação e é isso, daqui a pouco ele já vai entrar. Muito obrigada, gente. Galera, os nossos alunos acabaram de entrar para fazer a prova e eu tô aqui com o Edson, ele tá com a gente desde o início, já trocou palavras com os alunos de incentivo. E Edson, eu queria saber com você a impressão que você teve no bate-papo com os alunos, eles estão preparados, nervosos, conta pra gente um pouquinho. O nosso aluno está super tranquilo, bem preparado. Eles têm uma noção muito clara de que a preparação deles foi a melhor possível. Eles conviveram com uma equipe excelente de professores, coordenação, apoio. Então eles estão muito bem preparados para essa prova. Eu estou muito, muito entusiasmado em relação ao desempenho dos nossos alunos. Deixe uma mensagem para eles, né, que vão assistir a esse vídeo depois de terem realizado a prova. Deixe uma mensagem de confiança para eles. Olha, eu acho que hoje, né, tem um escritor norte-americano chamado Mark Twain, que ele fala assim, existem duas datas importantes na nossa vida. A primeira é a data do nosso nascimento e a segunda é quando a gente entende por que nasceu. Então eles estão nascendo de novo, nascendo para essa vida militar, nascendo para a opção que eles fizeram. Então eles estão se tornando o que eles nasceram para ser. Eu fico muito feliz de participar desse momento com eles, junto com vocês na progressão. 4, 3, 2, 1. Estão fechados os portões.